Estamos aqui no Parque de Exposições, no pré-feira, pré-expo Fest 2024. Vamos conversar com o diretor de comercialização, Leandro de Aquino Schmidt, para saber sobre o processo de comercialização, se já encerrou, quantas empresas já garantiram seu espaço, quantos lugares nós teremos este ano em termos de stand. Tudo bem, Leandro? Olá, tudo bem? Muito bem-vindos aí no pré-Expo Fest, né, 2024. Aproximadamente 450, 460 expositores vão estar aqui conosco. A parte externa não tem mais nada e alguma coisinha na parte do agro aí também tem. Então a gente está assim na parte final já do processo de comercialização. Já começamos a montar o comercialização 2025 aí também. Olha aí, já estamos antecipando aí para 2025. De onde são as origens dessas empresas? Nós temos empresas locais aqui, regionais, né? Muitas empresas do Rio Grande do Sul. A gente tem empresas de Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Espírito Santo, Pernambuco. Tem pessoal lá também, vindo do lado da Argentina, do Uruguai, tem dois expositores também que estão vindo. E tem uma comitiva também, provavelmente vai vir da Argentina, uma comitiva comercial que vai estar trabalhando, conhecendo a nossa feira, para que ano que vem tragam mais empresas de lá também. Na questão do Mercosul, né, essa parceria que a gente tem aí também, e agora com a criação do núcleo argentino, então aproximou mais ainda. Mas a gente está com a feira internacional mesmo, né? Aqui, fruto, né, da internacionalização da feira, que vem sendo batida desde a edição anterior, né? Sim. É, capitaneada pelo professor Abaggio, né? E já está acontecendo. As empresas do Cone Sul aqui, do Mercosul, já estão despertando seu interesse e vindo buscar espaços. É, porque aquilo que a gente fala sempre, né? Na nossa feira ela tem um diferencial, ela não é só comercial, né? Ela tem a base cultural muito forte em cima das etnias e dos novos núcleos. Então isso traz todo esse pessoal de fora aí também para conhecer. Alguma mudança na dinâmica dos espaços para os expositores aqui ou segue como nas edições anteriores, os mesmos pavilhões, ou se fez alguma alteração? Teve, ocorreu algumas alterações, né? Os pavilhões, os boxes foram ampliados, quase todos, do pavilhão 1, ele aumentou um pouco de tamanho, porque, por necessidade e solicitação dos expositores. O pavilhão número 5, que estava sendo agricultura industrial, a gente teve que transformar ele em comercial também pela devida procura. Ele já era anteriormente, né, de negócio, e aí então, consequentemente, a indústria familiar voltou ao espaço ali entre a casa alemã e portuguesa, onde ela já funcionava anteriormente, né? Então voltou a parte da indústrias ali, então teve essa alteração de localização também. Mas assim, ainda bem que é por um bom motivo, né? Porque é pela procura de espaços, né? Esse Leandro de Aquino Schmidt, que é o diretor de comercialização da Expo Fest Juiz 2024, falando dos espaços comercializados, daqueles que ainda são remanescentes, e informando sobre as alterações nos espaços aqui para a Expo Fest 2024. Não perca nenhuma novidade, ficando ligado aqui no canal da Expo Fest no YouTube.